O segundo homicídio do mês de setembro foi registrado em Governador Valadares. Foi no fim da noite de quinta-feira. Segundo a Polícia Militar, Luan Guilhermino Neves Borges, de 23 anos, esse que aparece na imagem, ele foi baleado pela janela da casa, né? Ou seja, através da janela da casa dele, que fica localizada no bairro Nossa Senhora das Graças. Mais detalhes a gente vai contar logo mais do MG Record com o Saulo Bernardo, 6h55. Estamos falando aí do segundo homicídio já no mês de setembro, né? Começou violento esse mês já em Governador Valadares. E são jovens, né? Pessoas novas que são assassinadas. Esse último aí do bairro Nossa Senhora das Graças, a pessoa chegou pela janela. Quer dizer, executou a pessoa que está dentro de casa, né? Cruz credo.